estou aqui com essa lenda viva aqui do meu lado, gente muito boa. Qual o seu nome para quem não conhece? Olívio Nishiura de São Paulo. É brincadeira falar isso para quem não conhece, isso é zoeira, tá zoando. Todo mundo sabe quem é o Olívio Nishiura e eu tô tendo o prazer de trocar uma ideia aqui com você. Meu amigo, fala para mim como é que tá a vida no mundo dos curioseiros atualmente para você. Nossa, progrediu muito, né? Baseado na época que a gente criava. Hoje, com muita genética de ponta, muitos filhotes com uma genética a ponto de eu ter que fazer e produzir CD especiais para que eles possam acompanhar essa genética que eles estão criando. O criador está de parabéns, fazendo um investimento muito grande e tirando uma linhagem de ponta. E quais são as novidades hoje no mundo do encarte? Claro que você sempre tem muita coisa boa, mas quais são as suas novidades que você tem trazido hoje para o mundo do encarte de canto? Então, baseado no encarte, baseia muito no criador, né? Ele tem que fazer um sistema próprio para canto clássico, porque o canto clássico não pode ouvir qualquer outro tipo de passarinho, teria que ficar dentro de estúdio e em seguida colocar o CD, que nós temos o CD Ana Dias, hoje o mais procurado, sem repetição. E a novidade hoje é um CD chamado 30 anos FH Top. É um CD que tem as notas mais alongadas, tem mais nota, tem mais batida, tem mais balanço. É o ideal. Existe algum lançamento recente que você já lançou ou que vai lançar recentemente? Sim, o último a lançar foi esse CD Prata 30 anos Top, e o próximo agora que está no estúdio, que já fizemos toda a gravação, toda a montagem, que deve sair, que é uma sequência do 30 anos Prata, mas com mais batida, com mais voz, com mais andamento, com mais melodia. Vai sair excelente, ainda não saiu na praça. E o que é que o criador pode esperar desse lançamento? Ah, contudo, um CD inicialmente sem repetição, para tocar dentro do criatório até antes do filhote nascer, em seguida, depois da primeira muda de ninho, ele colocar com repetição e na sequência. E correr pro abraço, é isso? Bom, só correr pro abraço. Olívio, muito obrigado pela sua entrevista aqui pro canal Pássaro Eletrônico. Para mim, especialmente, é uma alegria, é um prazer muito grande receber você aqui na Paeja do Lua. Fala para mim o que é que você tá achando dessa festa. Sensacional. Depois de 2-3 anos sem ver os amigos, fico muito feliz porque encontrei muitos amigos mais idosos cumprimentando a gente, estando aí. Depois de passar toda essa pandemia, sensacional. Isso foi uma alegria tremenda. Deve acontecer todo ano. Obrigado, meu amigo. Valeu.